Fala, meu rapaziada, começando mais um videozão aqui pro canal. É, depois de muito tempo aí, tá ligado? Mostrando a cara pra vocês. Bate vlog começando aqui. É, eu tinha sumido no canal, mas eu voltei, rapaziada, e uns vídeos aí de bate vlog. Se vocês gostaram aí, mano, compartilha, se inscreve aí. E não ligo pra qualidade do vídeo aí, não, mas se desculpe aí, porque não posso, né, mano? Então, rapaziada, é isso, tamo junto. Bora ir pro bate vlog, tá? Bora dar umas treinadas no grau aí, rapaziada. Que eu tomei sem treinar os graus, né? E a bicicleta também tá meio ruim, porque nesses últimos dias eu levei uma queda aí, muito drástica. Que eu tava fazendo trilha e levei uma queda e quebrou a bicicleta, rapaziada. Não quebrou, mas furou o pneu. Ficou parado, eu acho, acho que a semana toda ficou parado. E agora que foi hoje que eu fui ajeitar. Eu acho que foi domingo que eu levei a queda e ficou nesses 5 dias, rapaziada, parado. Então eu resolvi voltar aí com o canal. E é isso, rapaziada. E é isso, tamo junto. Deixa o like, vamos embora. Androsos insano. Vou deixar só o tapão já treinar aqui no grau. Ó. Então, deixa eu ver aqui. Toma, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui. Tô sem. Rapaziada, eu sei lá tudo. Isso, eu sei. Vlog insano, mais bate vlog pra você. Obrigado. Aquele iPhone, né? E família. Tá bom. Aqui, mano, eu não tô querendo levar muito. Aqui, ó, vou levar muito aqui, ó, ó. Aqui, felizmente, pesado, hein? Deixa eu rolar pra cima, fazer ali, fazer um pouco. Deixa eu ver. Voltei, família. E me ajeitar aqui. Então é isso, rapaziada. É, mas espera um pouco aqui. Vai, bom. Vai, bom, rapaziada. Então é isso. Fazer o Zé. Tá bom, 5 minutos, rapaziada. Então não tem muita coisa, mas só com vocês. Então é tipo o frame, o meu frame, o break, tudo. E isso, né, rapaziada? Então, pá, altos graus insanos. E quem quiser aí tutorial de grau, designinho, essas coisas pra ensinar. Se vocês quiserem, é só. Segue meu Instagram aí também. É isso, não sei se vocês estão me escutando bem, mas é isso, estamos juntos, bora! Tá dormindo.
cachorro. Quebrão. Tá dormindo, recuperou. Acho que 8 minutos. Então é isso, rapaziada. Espero que tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa aquele like, não se like, não se inscreve no canal. Mas até o próximo vídeo aí. Se gostou, deixa um like.